Deus pode usar até o som do mar para tocar o mais profundo da alma. Cada onda que vai, leva embora o cansaço. Cada onda que vem, traz de volta a paz. Feche os olhos, respire profundamente e permita que o som das ondas silencie os ruídos da mente e renove as forças do coração. Se essa mensagem tocou o seu coração, curta e compartilhe com alguém que também precisa sentir essa paz.